Escute isso daqui. Nossa, estão escutando isso daí? Fala pessoal, rotas e tal. Vinheta. Pessoal, hoje eu estou indo gravar pela primeira vez um raw sound. Raw sound, não sei exatamente como se pronuncia, que é você fazer um vídeo gravando o som da moto. E para isso eu retirei o abafador da moto. Tá com os catalisadores ainda, mas tá sem a ponteira. Eu vou... Nesse momento eu tô indo para a parte mais alta da cidade, onde eu vou fazer a apresentação da moto em vídeo e depois eu vou fazer o vídeo pela cidade, gravando esse som. E depois na estrada também. Eu tô com o celular, com o microfone ali na mochila, para gravar melhor o som, e depois eu vou ver o que compensa. Se compensa gravar, usar o áudio do microfone aqui da câmera, ou compensa usar o som do celular que tá lá na mochila. O que tiver com melhor qualidade é o que eu vou usar. Ah, na lenta ela fica baixinha, cara, lembra o original. Tá lindo o som, hein? Nossa! Bom, pessoal, eu abafei o celular com um pano de microfibra. Ele tá gravando ali quietinho, tomara que não esquente e não exploda. E... Nossa, que som lindo! E é assim, subindo lá, eu vou desligar a moto, vou fazer uma apresentação com o celular. Esse vídeo ele vai parar lá no Motos e tal, tá pessoal? Mas vocês vão ver aqui, né? Porque eu vou estar gravando aqui. Nossa, que som lindo! Eu vou ver se ela pipoca. Eu vou descer essa avenida aqui tentando pipocar com ela. Vamos ver. Vamos ver. Quer ver? Cara, então, o foco do canal, quando eu criei o Motos e tal, o meu objetivo era postar esse tipo de vídeo de som de motor. Se vocês pegar o vídeo lá do começo do Motos e tal, vocês vão ver que começou na Intruder, Twister, som da Shadow, Meteor, CB500F, e o foco era só esse, cara, era só mostrar o som dos motores, sabe? Um trabalho próximo do, acho que Chef, não sei como que chama o rapaz. Era um trabalho desse daí, só que mostrando as nossas motos, né? Ó. Nossa, cara, o som tá muito lindo. Mas tá muito alto pro meu gosto. Não tá tão distante do que tá a Meteor, viu? Vou ser sincero com vocês. Escutaram estouro? Bom, a partir daqui é que eu vou gravar o raw sound. Eu vou parar ela aqui e vou começar a apresentação do vídeo, sem voz, sem nada, só gravando com o celular. Rapaz, meu bolso.
Pessoal, voltamos aqui. Bom, pessoal, seguinte, deixa eu... Pau na máquina. Bom, pessoal, na estrada é muito alto. Vou falar pra vocês que não é nada diferente do que a Shadow já era, mas com o escape que eu tinha nela, eu não tô tão acostumado mais com esse som, sabe? Ó, mas olha esse som, cara. Nossa. Cara, ficou incrível, cara. Nossa, se eu conseguisse trazer esse som um pouco mais baixo. Porque, pessoal, se for parado com esse som aqui, mesmo não estando tão alto como uma, por exemplo, essa CG do pessoal aí, que eles fica cortando giro, põe o escape literalmente direto, fica cortando giro, apesar de não estar tão alto como as motos por aí, pelo fato de estar sem a ponteira, só vindo o cano, e o catalisador dela é pequenininho, né, nem dá a impressão que tem alguma coisa, não, sabe que dá problema, né? Bom, mas esse é o vídeo que eu queria gravar lá pro Motos e tal, né? Detalhe, se ficou bom, porque se não ficou bom, nem vai. Eu só deixo o vídeo aqui no Rotas e tal para vocês verem a minha tentativa de gravação e também escutarem o som dela como ficou. Nossa, cara, ficou muito lindo. Olha essa puxada embaixo. Ó, virou uma zoação lá no canal, né? Virou uma zoação, meu. Nossa, no vídeo da Super Meteor. E o pior é que aqui ficou igual, cara. Nossa, cara, que som lindo, velho. Você nem viu eu, né, caminhão? Tava na rotatória já quando você entrou. Ele passou olhando pra cima. Bom, pessoal, em breve... Nossa, que som lindo, cara. É, mais ou menos isso aqui que eu tô procurando, mas mais baixo. Ó. Custo tem que fazer tá, não tututu. Deixa eu acelerar aqui. Olha esse som, cara. Olha o som dela embaixo, como ficou bonito, cara. Olha isso. Olha isso ou escuta isso? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Foi um vídeo para fazer o teste, né, do Raw Sound, ver se meu celular gravava bem. Comente aí o que você achou do som desse motor aqui, tá? Ó. Por favor, deixa seu comentário, eu preciso saber. Olha isso, cara. Mas não vai ficar assim. Se for para ter escapamento esportivo, eu quero escapamento bonitinho,
com o som mais baixo, comportado, vistoso, nada escandaloso, nada que fique provocando os outros. Apesar, como eu falei, isso aqui não tá alto como a gente vê a galera fazendo na CG por aí, tá? E também não tá alto como aquelas Harleys escandalosas. Bom, então é isso. Bom, então é isso. Se inscreva se você não for inscrito e... Ó o dog. Falou!